Bem, gente, eu tô aqui dentro do espaço dos patos, gansos, enfim, galinhas. Meu peru tá lá fora, ó, tá do lado de fora ele. Por aqui meu matinho, que choveu e agora vai dar muito matinho verde. Beleza. Bem, gente, toda essa área aqui é uma área bem grande que eu dei reservei pros meus patos, tá? Tem o quê? Deve ser uns 10 por 10, 100 metros quadrados, por aí. Beleza. Aí essa parte aqui eu estou fazendo um galinheiro. Que a gente tem um espacinho ali, mas não é tudo fechado, enfim. Às vezes precisa prender uma galinha que tá brigando, tá machucada, e não tem. Então essa daqui eu estou fazendo telando, ó. Eu tô usando a tela. E essa tela aqui eu comprei uma tela bem vagabunda, cara. Essa daí é muito ruimzinha mesmo. Tá olo ali, ó. Adiantou ser barato, não tá me atendendo bem, não. Essa é a tela de alambrado. Ela passa um pintinho e tal, mas depois que eu cercar com as duas telas aqui eu posso tirar. Só que eu não vou tirar por causa dos cachorros. Essa tela aqui, qualquer cachorro arrebenta. Essa é a tela de pintinho, ó. Ó, colocar o dedo aqui dentro, ó. Cabe dois dedos? Muito mal, né? Essa tela cabe uma mão. Deixa eu colocar aqui a trena. Cabe uma mão, tá? Mas é grossa, o fio é grosso, não pouca fácil. E essa daqui é um pouquinho mais larga, mas o fio não vale nada. Não vale nada, é muito ruim mesmo. Mas para cercar a galinha serve, que a galinha não costuma forçar muito para sair, não. Então, embaixo eu coloquei a tela fina para os pintinhos não sair. Eu tô amarrando, né? Tem aqui os fios, né? Tem o material aqui para fazer. Coloquei aqui, essa telha, eu coloquei uma ali, mas vou colocar uma na parte de cima. É que aqui eu vou fazer uns... Essa parte de cima vai ter outra telha, justamente para que esse sol não entre aqui. A gente vai entrar aí no tempo bem quente, né? Então vai ter outra telha daquela ali. Essas telhas são aquelas telhas que eu comprei do ferro velho, então elas têm buraco. Ó, engraçado, né, que eu preguei a telha com menos buraco e coloquei com mais buraco aqui. Mas ainda tem jeito de trocar, olha. Aí, eu tô tentando usar uma tal de... Como é que é o nome do negócio? Manta asfáltica pra fechar, mas não tô achando que vai funcionar grandes coisas, não. Mas tô tentando. Então, ali vai ter outra telha. Possivelmente, essa daqui que é menor, né? E vai fechar toda ali. Então, por causa do sol vir. Então, para que nunca bata sol aqui, pra não cozinhar as galinhas e os pintinhos, né? Que tiverem aqui. Os bichinhos que tiverem aqui. Aqui tinha um pé de coco, arranquei, plantei ele lá. E como o Lázaro entrou ali e comeu tudo, não sei como comeu ele, né? Que Lázaro, eu soltei Lázaro e comeu tudo. É o capim dele mesmo, né? Mas eu tinha plantado umas coisas ali, mas tá bom. Aí, comeu até o pé de banana, cara. Mas não me preocupa que ele não vai morrer por causa disso, não. Então, a gente vai fazer aqui o galinheiro, né? Eu tô fazendo aos poucos, cada hora eu venho aqui, tô até comendo aqui, porque eu não almocei ainda. E fazendo aos pouquinhos. Já coloquei aqui, aqui eu vou fazer uma porta... Né? Tava precisando desse galinheiro, gente. E depois eu vou fazer a questão dos puleiros aqui. Eu vou estudar na internet como é que faz direitinho. Fazer uns puleiros aqui, porque galinha gosta de dormir puleirada, né? E eu queria mostrar pra vocês aqui o espaço deles. Olha lá, ó. Olha lá a galinha suruquinha ali. O Pietro, a Pietra, né? Já parou de chocar. E tá a mãezinha dela tá lá agora. É, queria mostrar pra vocês aqui dentro do... Vamos abrir aqui a imagem. Dentro do local dos patos, né? Que eu quis fazer muito amplo, quis fazer bem amplo. Porque o ideal era que vivessem soltos, né? Você pode reparar que onde eles ficam, não fica um mato. Eles comem tudo, né? Galinha, pato, gosta muito. E aqui dentro, eu dei uma podada boa. Ainda a gente vai ajustar essas árvores aqui. Eu vou tirar esse pau daqui que tá sobrando. E eu tô precisando ir para outro local. Aqui a gente tem pé de aroeira, que eu deixei. É, eu pretendo até fazer uns sabonetes dessa aroeira aí, ó. Tô pra comprar o material, né? Bem baratinho, pra fazer uns sabonetes. Dizem que é bom pra coceira, pra um monte de coisa. E essa, ele dá uma árvore, né? Uma árvore generosa pra sombra, olha. Muito boa pra sombra. E a gente vai precisar dessa sombra, né? Nos tempos quentes que se aproximam, lógico. Então... Eu tô precisando de uma boa árvore aqui, né? Também pra vir pra cá, né? Igual lá eu vou cobrir, porque não tem uma árvore ali ainda pra sombra. Eu gosto... Eles têm a sombra, mas eles têm. Ô, filhos. Eles têm a sombra aqui na área da lagoa aqui pra eles tomarem banho. Então aqui tem sombra, tem ali as outras áreas. Olha a frutinha aqui, ó.
Eu vejo muita gente catando isso aí pelas roças. Eu acho que eles fazem, não sei se fazem remédio também da aroeira, né? Esse pé nativo aqui. A folha é muito cheirosa, viu? Ó. Muito cheirosa. Essa aqui, ó. Cheirosa. Ó. Aí você dobra, cheira, um cheirinho muito gostoso. Uma delícia. Tá bonitinho e cheiroso, hein? E já a frutinha, eu não sei se eles fazem da frutinha, não. O pessoal usa frutinha, não. Ó. É cheirosa também. Bastante cheirosa. Tudo cheiroso aqui. Então, ó, o pé de coco. Tentei plantar, eles mataram, não funcionou. E ali eu queria até mostrar pra vocês as galinhas surucas. Olhem as galinhas surucas ali, ó. Essas peladas surucas. Então aqui eu já tenho um local aqui. Que fica os pintinhos, né? Já tem ali. Só que esse local não é totalmente fechado. Então assim, fica ali quem quer. Quiser sair, sai. Calma aí, Youssef. Oi, Youssef. Inicialmente, eu havia feito reservado só esse espaço para eles. E esse daqui não. Esse espaço aqui eu ia fazer outra coisa. Não lembro nem o que era mais. Aí depois eu falei assim, não. Eu vou fazer aqui um espaço maior porque eles merecem, né? E eu solto de vez em quando alguns, né? Eu não gosto muito dos bichos soltos, que é perigoso. Eu gosto deles, eu gosto de controlar, né? Controlar, então eu gosto deles, que eles fazem ninho e tal. Ali também a gente vai fazer um local de ninho ali para eles ali. Essas telhas não estão pregadas ainda, tá? Então, tá aí para vocês. Estou trabalhando também na horta, fazendo um pouquinho. Fazendo aqui, faço lá, faço aqui, faço lá. Esse é um trabalho minucioso, não é tão pesado, porque no caso aqui, é que eu fiz na mão, tô fazendo na mão, mas tive que pregar, tem que carregar a telha, tem um serviço pesado. E também os negócios que eu vou usar ali, um armário velho para fazer ninho. Então vamos fazer esse galinheiro, gente? Tem gente que acha que é tudo, se a gente for pagar tudo, ainda mais na época a gente tá sem grana, né? Então eu é que faço, tem muita gente que não sabe, né? Como, Márcia, você consegue tempo? Pois é. Nós temos que inventar tempo, fazer tempo, né? Pra poder aí fazer o local preço. Vê que ali eu tampei por causa justamente do sol. Mas, gente, bênção é sombra, é árvore. Isso que é bênção, tá? Então, aqui dentro é nativa. Já estava aqui antes de mim. E eu deixei crescer. Eu mantive. Mas eu faço poda. Agora são as épocas de poda, né? A gente pode fazer muita poda nessa época. E lá... Aqui e tem aquela questão muito bacana que é da o renascimento, que é aquela árvore ali, ó. Que ela tá até magrinha, mas dá pra ver os galhos ali, ó. Estão vendo os troncos no chão? Essa árvore caiu, né? Ela caiu, ó, a raiz dela lá, ó. Mas ela brotou, renasceu, tá virando árvore de novo aí, gente. Tá vendo? Deus é mais, né? Pois é. Nem sempre quando alguém cai, que significa que está morto, que foi vencido, não. Sempre dá um jeito, né? Da gente renascer, da gente se levantar de alguma forma. Nunca é o fim, gente. Acreditem nisso. Tá aí a natureza para mostrar pra gente, tá? E no mais aqui, eu sempre estou jogando um matinho para eles. Eu fiz igual, fiz a limpeza lá, né? Ontem eu fiz e plantei algumas coisas. O Lázaro entrou de noite, porque a casinha dele do Lázaro tá cheia de lama. E eu tenho que jogar uma brita, só que eu não tô aguentando muito o serviço pesado. Aí eu vou precisar de alguém pra jogar uns carrinhos de brita lá, pra não ficar aquela coisa lameada lá pra ele, não. Mas ele comeu tudo. É dele, eu plantei pra ele, essa área é dele aqui. Mas olha ali, o que eu plantei, ele arrancou tudinho. Então, vamos ter que fazer isso também hoje ainda, né? Agora a gente vai descansar um pouquinho. Então tá aí, ó, o pé de aroeira, lindo, né, gente? Que lindeza, cheiroso, maravilhoso. Essas frutinhas servem para passarem comer. É útil, é bacana. Tem dois, inclusive, viu? Tem vários aí. E vira uma árvore, tá? Vira uma árvore, né? Uma árvore frondosa, maravilhosa, cheirosa, tudo de bom, né? Árvores são tudo de bom. E eu quis fazer para eles. Ali também tem tela, é tutelada aqui. O peru tá lá fora porque eu soltei, deixa ele sair, eles saem quando eles querem. Tem alguns patos que estão voando aí também, mas eu não gosto. Eu gosto deles no cercadinho deles, né? Que é melhor pra segurança deles, não é verdade? Bom, tá aí pra gente um pouquinho da minha vida pra vocês.
Assim, a questão dos patos, para nós que somos protetores, no caso, pato, galinha, eles são quase sustentáveis, porque na realidade eu dou milho, tem que comprar milho, claro, não pode faltar a comida deles. Mas eles ainda têm a opção da gente jogar mato, porque eles se alimentam de mato também. Patos, galinhas, eles se alimentam de mato, tá bom? Então, assim, não é a parte de mais despesa aqui. A parte que mais é despesa aqui são os cães, gatos, cavalos também dão despesa, tá, gente? Então, eu preciso de ajuda aí, né? Se ajudar. Eu acho importante vocês virem esse trabalho que eu realizo. Muito orgulho de dar, né, uma vida decente para esses bichinhos que muita gente mata para comer. Você acredita nisso? Covardia, né, gente? Tão lindos. Olha, parece uma navete tão bonitinha, né? São amorosos. Somente esses aí, ó. São amorosos. Tem uma marrequinha, né? Eu comprei um saco cheio deles. Eles iam matar para comer. Eu virei pro homem, não, me dá aqui que eu vou comprar. Paguei R$150 todos eles. Daqui eu soltei. A gente, claro, gente, não tinha esse espaço todo aqui, né? Viveram espaço. Até gaiolas viveram. Alguns desses patos viveram, né, meu filho? Viveram enquanto esperavam a construção do ambiente deles, né? Mas valeu a pena esperar, né? Valeu a pena ficar na gaiola um tempo, né? E eu peguei, comprei, salvei e é assim mesmo, gente. Nada de maltratar os animais.